Bovinos. Boi é o nome dado ao bovino macho castrado, enquanto o bovino macho reprodutor é chamado de touro. O Brasil possui um dos maiores rebanhos do mundo. Tais animais são herbívoros ruminantes. Eles se alimentam, principalmente, de pastagens, capins, fenos, cana-de-açúcar e rações feitas de milho, sorgo, farelos, soja, dentre outros. Eles pertencem à família Bovidae, assim como ovelhas, cabras, antílopes e bisontes. Domesticados pela nossa espécie há cerca de 5.000 anos, eram requeridos para o transporte de cargas mais volumosas ou pesadas e fornecimento de leite, aproveitando a carne e couro. Na atualidade, encontramos gados bovinos nas mais diversas regiões do planeta, sendo o Brasil o responsável por um dos maiores rebanhos do mundo. Além do leite, carne e couro de tais animais, são aproveitados os pelos, para a fabricação de pincéis, ossos, para a confecção de rações, farinhas e sabões, o colágeno, o extraído da pele, cartilagens e ossos, ou para a fabricação de produtos de beleza e alimentos, como geleias e doces, os chifres, para a confecção de artefatos, como berrantes.
Além de servir para o abastecimento da população, a atividade pecuarista também consolidou um próspero comércio de equinos e moares usados para o transporte de pessoas e mercadorias. Geralmente, eram organizadas feiras em alguns centros urbanos do interior onde esses animais eram negociados. Hoje, a criação de gado bovino é a atividade pecuária mais difundida, devido à sua utilidade ao homem, sobretudo com o fornecimento do meio de transporte, alimento, força de trabalho e couro. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu joinha.